Fala galera, beleza? Hunter aqui na área trazendo uma novidade para vocês. Vou estar migrando as lives aqui do YouTube para o Mixer. Vou colocar o link aí na descrição. Quem já puder ir me seguindo lá, hoje tem live de Resident Evil 2 para nós, beleza? Um abraço aí para todo mundo. Valeu, tchau, tchau.